que está bom? Que é isso? Tô de olho em você. Os meus olhos lacrimejam toda vez que eu vejo nosso retrato. Hoje abri o meu e-mail. Eu tava ouvindo música. De... É isso aí, nego. É o quê? A resposta? A sequência? Boa. A resposta é quase essa. A resposta é essa aí, velho. Não precisa responder. Tudo massa. É. A gente começou ontem. Tá de boa ainda. Estamos acordando ainda pra hoje. É. Hoje nem dormimos direito. Mas tá valendo, é assim que rola, né? Já a gente acorda, viu, gente? Tá tudo bem. Eu sou o Cleiton. Eu sou o Cleiton. É isso aí, velho. Esse óculos da branco aí é fashion, velho. De ontem. Alguma forma pra me falar. Não,
do lado da minha. Você